Aí, ó, tá explicado. Agora eu vou mostrar por que esse papagaio tá tão brabo. E só fica aqui, tá dormindo aqui agora. Direto. Ó, vamos lá ver. Louro, vem. Louro, vai me pegar não, rapaz. Para, tá doido? Infelizmente, ai, uma gata criou aqui dentro desse toco velho de cocheira. E o papagaio parou de dormir lá em casa e tá cuidando dos gatinhos. Ó, ó, pra vocês verem, hein? É o mundo.